Super ofertas! É na casa, tem na casa, casa grande! Arroz Calafate 5 quilos, R$19,98. Auroget Aurora 1 quilo, R$19,99. Pizza Aurora 460 gramas, R$12,90. Refrigerante Coroa 2 litros, R$3,89. Cerveja Scorpilsen 473 ml, R$3,59. Azeite Extra Virgem Olive 500 ml, R$28,98. Salsicha Nobre Resfriada, R$6,99. Vem pro Casa Grande!